Olá, meus amigos e amigas, tudo bem com vocês? Eu sou o Diego e estamos em mais um de nossos vídeos. E, gente, é sempre um prazer estar aqui com todos vocês, né? E hoje trazendo mais algumas tradições aqui, atendendo alguns pedidos. Aproveitando aí a virada do ano, vem os pedidos para fazer os porcos assados, né? E eu vou mostrar hoje, como disse, fazendo essa leitoinha aqui de um cliente nosso, né? E essa leitoa assada nós vamos preparar ela na salmoura. Então eu vou ensinar essa técnica para vocês. E é simples, meus amigos, de ser feito, tá? A salmoura ela difere da marinada. Por quê? Vamos colocar aqui cebola, né? Por quê? Porque a marinada ela fica mais por cima. A salmoura ela ajuda a penetrar a carne na água. Então para carnes maiores é mais interessante. Apesar que mesmo num leitão desse tamanho a marinada dá conta. Então fica essa dica aí, tá? Então carnes muito secas, se for fazer uma carne muito grande, a salmoura é melhor, tá? Mas desse leitão para baixo aqui os dois valem, mas como eu nunca mostrei salmoura no canal, então hoje nós vamos mostrar isso daí, aproveitar esse pedido. Então cebola bem picadinha, tá? Nós colocamos aqui. E agora nós vamos também picar uma pimenta. E a pimenta vermelha, tá? Vou colocar uma só, poderia colocar duas, mas vou colocar uma com as sementes. Se você colocar com a semente, fica mais ardido, fica mais forte. Tá. Então tá aqui. E algo aqui importantíssimo, o alho, que eu já deixei. Vou só dar uma repicada. Aí. E uma leve amassada. Suficiente. Não podemos deixar de acrescentar o nosso cheiro verde, né? Então, salsinha, cebolinha à vontade aqui e alfavaca. Nessa receita estou colocando. Corte um pouco grosseiro. Tá bom. Tá? E aí, com essas pontas, coloquemos tudo aqui no nosso preparo. Mas você pode colocar também aqui as ervas verdes, gente, do seu gosto, tá? O tempero ele é muito pessoal. E depois que está feito, algo importante também aqui são os temperos seco, como que foi preparado aqui. Tem muita coisa aqui, você encontra aí na descrição do vídeo, tudo que tá. Então tem cravo, tem manjericão, tem páprica, mostarda, tem folha de louro, muita coisa. E tudo está dissolvido aqui no limão cravo, tá? Isso aqui tá maravilhoso. Isso aqui. Sabor. E vai junto aqui também. Tudo parte de tempero a gosto. Aqui, ó. Um pouquinho de água para parte que ficou da páprica. Um pouco de mostarda aqui em pó. Tá aí. Tá preparado. E agora vem algo muito importante, que é a nossa mistura de sal e açúcar, que eu já dei uma dissolvida, e a proporção você vai encontrar aí na descrição do vídeo. É importante trabalhar com, assim, com salmoura, é igual quando você vai fazer charcutaria, embutidos e tudo mais, tem proporções corretas. Se sair fora disso, dá errado, tá? E aqui vamos colocar a água. E nessa salmoura, nós não vamos bater no liquidificador, tá? Porque ela fica muito tempo a carne descansando, então dá tempo de extrair os sabores. E agora, gente, que o nosso preparo está pronto, nós vamos colocar, tá, para deixar a nossa carne. E aí tem um detalhe, você pode utilizar aí algum tupperware grande, alguma vasilhame grande para deixar, tem que ir para geladeira, tá? Ou que nem eu faço, eu utilizo saco plástico, que é muito mais simples de trabalhar, tá? E você faz bem menos salmoura. Aqui colocamos e agora vamos lá. Vamos colocar todo o nosso preparo. Gente, olha o cheiro já dá água na boca. Aqui, tá. E aí, mais água. Você tem que computar tudo o que vai usar de água para fazer de forma correta a salmoura.
Perfeito. Puxa. E aí, nós vamos fechar. E não se esqueça de colocar em geladeira e de tempo em tempo ir mexendo a carne e virando, tá? Para a salmoura ficar em toda a carne, de forma bem uniforme. E para um leitão desse de em torno de seus 10 kg limpo, pode ficar aí pelo menos 12 horas, tá? Pelo menos. Pode deixar até 24 horas, tá bom? Então, gente, agora nós vamos esperar passar esse tempo e assim que passar, a gente vai levar ele para o fogo. Pronto, minha gente, já passou o tempo necessário aqui de salmoura e a carne já está bem hidratada, tá? E vou mostrar umas coisas aqui para vocês. Quando nós vamos assar uma carne, tem muitas formas de ser feita, tá? Então depende, às vezes, por exemplo, se está num acampamento, você assa ela por partes para ir conservando ela na fumaça, na fogueira, enfim, vai de cada um aí, tá? E aí, o que que acontece aqui? Nós pegamos ela e espalmamos, tá? Ela foi espalmada, separada tudo até a parte da cabeça para assar tudo numa tacada só e entregar para o cliente. Ah, essa aqui é a maior dica. Lembrando o seguinte, que como foi feito na salmoura, ela aguenta muito mais tempo de fogo, então dá para você assar num fogo bem mais brando, sem se preocupar em secar a carne, tá? E a salmoura, ela não tende a dar tanta cor na carne como é o caso da marinada. Se você faz a marinada, ela tende a dourar mais e deixar a carne com outra cor, tá? Ela dá uma bronzeada, vamos dizer, a mais na carne. Mas isso pode ser resolvido se você quiser, separando um pouco aí da sua salmoura, batendo com manteiga e depois pincelando. Boa, minha gente, então é isso. Agora é levada aqui para o fogo. Vamos lá? Olha como ela está, bem espalmada, bem aberta, tá? Como eu disse, aqui já mais longe do calor da brasa, por causa da salmoura que permite fazer isso daí. Então tá aqui, gente. Agora esperar dar o tempo, tá? À medida que for evoluindo aqui o processo, eu vou mostrando para vocês. E aqui, gente, já passou mais ou menos uma hora e meia de fogo, tá? E tem uns detalhes aqui. A gente já sente que a carne aqui em cima já está mais quente. Especialmente a parte da costela aqui, onde é um pouco mais fino na brasa, eu abro um pouco, tá? E deixo um pouco mais com brasa nas regiões que tem mais carne. Eu já vou aproveitar aqui e passar manteiga. Tá? Manteiga vai ajudar depois a hora que for virar para finalizar. Bom, boa. E aí nós vamos esperar mais um tempo aqui no fogo, tá? E a hora que eu dou uma confirmada aqui, mais uns 30, 40 minutos. Aí tiver bom, aí a gente vai virar. Tá bom, gente? Aqui, gente, deu aí só as 2 horas e pouco de fogo. E agora a gente vai virar pro outro lado. Aí, ó. E agora, essa marinada lá. Bati com manteiga, tudo. Aqui já mudei, né? Não é mais como se fosse, peguei uma parte lá da salmoura, vou fazer agora como se fosse a marinada para ficar por cima e pegar todo esse sabor aqui, incorporar mais ainda na carne. Tá. Então vai. Lembrando, gente, que se aqui o cliente pediu assim espalmado, mas se tiver aí pedido de vocês, eu mostro também fazendo no rolete, tá? Então esse vídeo aqui, a ideia foi para vocês aprenderem mais sobre essa questão da salmoura que nem todo mundo conhece. E além da marinada, passar nessas partes aqui para garantir também manteiga aqui desse lado. Ó. Eu coloquei 2 troncos aí, como vocês podem ver. Nesses troncos aqui a ideia é simples. São troncos que dão, ele tem um cheiro e isso deve agregar na carne uma defumação. Você pode colocar da sua preferência, tem carvalho, tem macieira, tem laranjeira, vocês escolhem. Aí, e agora esperar esse tempo para finalizar aqui, tá bom, gente? Boa, pessoal, agora deu tempo aqui de fogo, né? Foi um total de quase 5 horas. Eu vou virar aqui. Nossa. Aí. Olha lá como é que tá. Olha só como é que tá.
Foi pedido do cliente fazer ela espalmada assim na grelha, tá? Então, se quiserem, eu mostro uma outra para vocês sendo feita no rolete, né? E quando faço assim, nós fazemos ela aqui na grelha, tem um detalhe. Quando é entrega para cliente, eu gosto de dar uma homogeneizada nela. E é o que nós vamos fazer. Então, para finalizar, mais um pouquinho aqui de manteiga, né? Especialmente nas partes que ficaram protegidas na grelha. Tá. Aqui. Pode ser colocado óleo também, tanto faz, preferência de cada um. Tá lindo. E aí, vamos dar uma leve maçaricada. Só tirar, vou fazer com a minha esquerda. Quando você assa no rolete, a homogeneização de cor é melhor. Tá? Mas é que nem eu falei, isso aqui são mais detalhes estéticos para entrega para o cliente, para ele servir na mesa. Aí, minha gente, está feito. Sempre muito cuidado quando for trabalhar com maçarico, óleo quente, essas coisas. Tá? Crianças, criações perto. Agora vamos levar para a mesa ali. Boa. E aí, como é que ela tá? Vamos ver do outro lado? Como é que ficou? Opa. Aí, tá linda. Como eu disse, a coloração tudo influencia muito por ser uma salmoura não marinada. Deixa eu ver também um pedaço. Está tudo em ordem pro cliente. Deixa eu ver. Lindo, corta maravilhosa. Peça de qualidade, né, gente? Perfeito. Cara, é muito bom. E agora eu tô liberado, né? Tomar uma branquinha. Terminei de trabalhar. Ah, boa, gente. Então tá aí, tá? Então mostrei pra vocês nesse vídeo como fazer com uma salmoura. Tem tudo aí na descrição do vídeo que vocês vão encontrar, né? Se se interessar aí pra ver como é que é feito no rolete, também só fazer os pedidos. E também na descrição do vídeo, se tiver interesse de encomendar alguma coisa para as festividades, tá? Pode entrar em contato, tem as informações aí. Bom, gente, vou ficando por aqui, que eu tenho que fazer essas entregas, né? É como eu sempre falo, participem do nosso canal. Quem não se inscreveu, se inscreva, deixe seus comentários e avaliem nossos vídeos. Aqui foi o Diego. Muito obrigado por ter assistido.